You thinking the next hit, holding on to treasures, lusting after pleasures. I become addicted to this feeling under pressure. I get plenty loot these days, I swear I never let up. It's embedded in my genetics like nice clothes. It's seeing where the night goes, lately when the light's low. I just get like light bulbs, attempted to right wrongs. I carry a light load, I travel the right roads. I see how the dice roll, I talk that you need to hear. Tell it how I'm dealing with it, they been on that silly shit. I rock the pay the billies, trying to see I'm merely here. Out your flossing plenty big, I don't want no bust down wrist. I'd rather save my innocence. Miss when we would Kool-Aid sip, cops outside the church. It's out here in the field, they pull it off the hip and empty clip. I'm talking cryptic, telling me we bought a bigger crib. Pops is playing a beat scene on the bigger, better things. I'm in the classroom cutting up, acting like the bigger kids. My hood was really everything, the bros was more than tenants here. I was barely tenant, could've kick a flip for sisters cop the whip and dip to thought to steal that. See what we've been dealing with, let's get broad, it's filthy here. Hate the fact that I wasn't surprised to hear when Chris got killed. Like I'm barely fitting things, fuck about me fitting and keeping. E é desse jeito que a gente começa o vídeo, galudo. Oi, eu... Não, não, não. Só licença. Filma aí, filma aí, filma aí. Olha, olha isso aqui, ó. Minhoca, você ficou chique, hein, cara. Que galudo. Você já tá com galudo? Você já combina com o carro vermelho. Agora esse. Cada partida de 5 mil. Dá um pé sem medo, vai. Ai, meu dinheiro. Que coisa mais linda. Rapaziada, que carro lindo. Eu sou suspeito pra falar, França, que nem você falou. Você gosta do vermelhão, né? Por conta do vermelho. Eu tenho um vermelhão em casa, mas acho que as rodas pagam, né? É. As rodas pagam. Paga o quê? O adesivinho aqui? Não, meu carro, caralho. Não, o adesivinho. Nossa, aí você tirou agora. Tô brincando. Não, aí tá de brincadeira. Rapaziada, eu tô aqui com o Rafa, mano. Fiz amizade com ele agora aqui. Tudo certo? Tudo bom? Bem. O dono desse Mustang aqui, ó. Desse lindo Mustang vermelho, mano. Olha que coisa mais linda. Ele é amigo do pessoal aqui do França, aqui da Tech One. A gente tá aqui já faz uns 15 dias passando o carro. O França tá louco pra ir embora. Não vê onde esses caras vão embora, pelo amor de Deus. Sexta-feira, bicho. Tem compromisso com a minha patroa. A gente nunca mais vai voltar aqui. Não, você pode ter certeza, foi a Rafa. A primeira e última. Nunca a primeira mais. E a última, mano. Desde cedo aqui, Rafa. Pô, o pessoal tá reclamando aí. Não. Tá difícil. Rapaziada, eu vim mostrar um pouco pra vocês aqui. Mostrar um pouco desse Mustangão aqui. E falar, trocar uma ideia aqui, um papo com o dono. O que que tem aqui no carro, Rafa? De upgrade, alguma coisa assim, suspensão, ele preparada. Ele tem hoje uma mola esportiva da Wayback. Ele tá com escape, um X-Pipe. Tá com o mapa, tá? E o mais mapinha Stage 2. Stage 2? Stage 2, o mais original, tá? Na verdade, o mapa, né, Francisco, foi feito só pra luz da ignição não ficar acendendo por causa do escape. A arminha de Natal não acender, exatamente. Né? Exatamente. Sem coletor, tá sem. Tá sem nada. Coletor. Abre aí o capô pra nós dar uma olhada aqui, ô França. Falta instalar o cold air intake pra vir com a reparaçãozinha mais avantajada. Rapaziada, estamos voltando aqui. Aqui o Chavinsky que fez uma puxada ali. E aí a gente deu uma parada aqui por conta do barulho. Vamos esperar aqui o Rafa voltar. O França já pode falar um pouquinho o que, que tem, o que, que não tem no carro. Aqui que foi ele que foi o preparador do carro, né? Até que o Anki preparou o carro, não foi? Tá tudo forjado, pistão, biela. Sério? Sim. Aí agora tá esperando chegar a maldade, né? Caramba, tudo forjado, tá mano. Já. Falta chegar o code e o supercharge, os caras falam, né? Supercharge, tal do supercharge é coisa linda, hein? Vai ser legal. Vai ficar um projetinho bacana. Aí, carro, pessoal, viu? Tudo preparado aqui na Tech One. Você que é de Maringá, região aqui, que quer fazer um trabalho diferenciado no seu carro, só chamar os meninos aí. Vou estar deixando o Instagram deles aí. E, meu, tem que falar, né? O carro já é excepcional. A oficina também. É padrão de qualidade top, excelente, que eu super recomendo aqui. E é isso aí, mano. Mustangão Stage 2. Quase tudo que dá, né? Vai ficar bom. Esse vai dar bom, né, Rafa? Esse sempre. Sempre vai dar. Já que eu gosto de desfilar, só, viu, meu? E ó, só que os caras querem que eu monte o carro pra acelerar, mas eu. Vai ter que acelerar. Você acha que não, França? Vai ter que acelerar. Você acha que não? E ó. Tem que acelerar.
Eu não vou falar que promessa é dívida, tá? Mas o dia que tiver no jeito, convida eu venho aqui gravar um vídeo exclusivo, a gente dá uma volta nesse carro aqui, tudo prontinho. Quando você quiser. Tá bom? Eu quero gravar um vídeo aqui, um react com você, on board. Mais ou menos a rua inteira aqui, senão não vale. Não, é lixar aqui cobrindo a fumaça. Você tem dó do pneu? Não, depende. Quem tem dó, né? Depende do momento. Ah, tá. Então tá bom, então. Ó, calçadão nos 4 Michelin. Ah, isso aqui não tem o que falar, né, meu? Coisa linda. A roda traseira, ela tem uma... ela é diferente da... ela é mais taluda do que a dianteira, né? É uma tala maior, né? Parte de escapamento. Tá tudo original, cara. O carro tem 7 mil quilômetros. Isso que é o foda. É que eu tenho uma visão, como eu sou youtuber, trampo com o YouTube, eu tenho uma visão. Você tá olhando, você tá gravando, né? Eu tô olhando você aqui, ó. Tá gravando. Eu já me fudi umas 3 vezes aqui, ó. Deu pau no celular. Tá dando mal. Como eu sou youtuber, mano, aprendi com o Diego também, né, meu? Ó, comprou carro, filho. É que o carro pra gente é um meio de trabalho, né? Então a gente tem que descer a lenha. Você tem que ter dó, né? Você não, você já é um cara mais conservador, você usa o carro nos finais de semana. Só de domingo, sábado e domingo. Pra passeio, né? Pra passeio. É o nosso presidente do Car Ride Day, então assim, ele tem que... Ah, outra coisa, fiquei sabendo que você é diretor, né? Diretor, não sei. Nós cuidamos aí de dois grupos na cidade, o Clube do Mustang. E o Car Ride Day. O Car Ride Day já agrega mais carros, é o Clube do Mustang exclusivo Mustang. Uhum. E o Car Ride Day é a galera de Porsche, McLaren, Ferrari. Caraca, mano. Me convida um dia, com isso. Certeza. Vai ser uma honra participar esse do evento. Eu vou te convidar. Igual eu falei, ele que manda na porra. Legal, toda. Legal. Qualquer dia a gente vem aí prestigiar o evento de vocês, fazer uma matéria bacana, uma matéria legal pra vocês, é um tá? Pra estar fortalecendo. Aí, tá? E eu agradeço, muito obrigado pela tua humildade, isso, por ser um cara. Tá louco. E eu agradeço também, meu, sem palavras, o cara que eu cheguei aqui a primeira vez com o Bruno. Me recebeu, meu, de mãos, braços abertos aqui, me pegou no colo e agora tá querendo me mandar embora já. Aqui, né? Quase 6 horas da tarde. Já bateu 6, tá na hora, viu? O pessoal de Londrina vê, o pessoal de Maringá é gente boa, né, cara? Com certeza. Pô, essas rixas aí, não ó, temos nada contra. Nada, nada contra. A rixa só dentro da pista. Tem que existir a rixa, mas sempre eu falo, uma rixa saudável. Saudável. A rixa só dentro da pista. Nossa, acabou o celeiro. Ó, mas rapaziada, eu vou fazer um 360 pra vocês verem aqui, mostrar aqui pra vocês aqui o escape aqui, ó. Olha que coisa mais linda, mano. Olha a ponteira desse escapamento, mano. Ó, não tem o que falar, mano. Que carro lindo. O interior do carro também. Meu, o carro é íntegro. O carro é sensacional. Olha que coisa mais linda, mano. É show de bola, não tem o que falar, rapaziada. Aí, pessoal, o Rafa nos cedeu uma volta aqui. Fazer um test drive aqui no Mustangão dele. Pra saber se realmente eu vou comprar ele, entendeu? Sim. Porque vocês sabem aí no canal que eu tô atrás de um carro novo. Que não é mentira. Tá certo. E quem sabe a gente faz um negócio aqui. Ô, oh, delícia! O Rafa vai dar uma puxada aqui com a gente aqui, só pra gente sentir o drama. Lembrando, tá, pessoal? A gente tá andando aqui bem consciente. Caralho, mano! Mano! Curtiu? Você é louco, pai! Tirar do bimbo aqui, fica mais fácil. O bacana desse carro, Rafa, o barulho dele tá muito exclusivo, cara. Os caras acertaram o escape dele. A hora que você chegou, eu tava lá dentro. Aí eu escutei o barulho, falei. Sério? Mano, não é Gol, não é Volkswagen. Eu acho que é Audi. Aí chegou, começou a chegar aquele roncão grosso. Eu falei, mano, não é Audi também, deve ser alguma coisa. A hora que eu olhei... É apaixonante, né, cara? Não, não tem o que falar, mano. Você é louco. Rapaziada, é surreal, mano. A força G que faz aqui no banco é muito top, mano. Caralho, mano. Mano do céu, o bagulho é louco mesmo, tio. Cê não tem o que falar, mano. Não tem o que falar. Chega a cantar, patinar. Ele tenta sair, né? Mas o controle de tração segura ele. Ele segura. O controle tá ativo. Caraca, mano.
Ai, você é louco, tio. Muito top, mano. Só esse vídeo aqui já foi R$250 de combustível. Tem que pagar, ó. Então deixa muito like aí que eu tenho que pagar o combustível pro Rafa aqui, mano. Não, aqui você tem. Você viu o berro dele? Mano, que escape lindo, cara. Quem que fez esse escape aí? Pessoal da Tecoan tem uma parceria com o Massaro, aqui de Maringá. E trabalharam é o tal do japonês lá, exatamente. Né? Exatamente. Que fez o Civic dele, né? Exatamente. Cara, então é... Eles trabalharam muito bem nesses carros, cara. Tá um barulho único. Mano, depois é você vai ver ele passando de fora. Muito exclusivo. Olha esse rolo. Cara, muito exclusivaço, velho. O certo era... Então, foda que puxar aqui dá B.O. no canal, mano. Ah, YouTube dá merda se acelerar. Ah, certo é um dia a gente pegar num lugar que tá mais de boa. Tranquilo. Tipo, numa rodovia, entendi. Algum lugar. E aí a gente faz um exclusivão. Fechou. Mano, muito obrigado pela oportunidade de dar um rolê no seu carro. Na hora que você quiser tá dirigir, bom? Meu irmão, é contigo. O dia que eu tiver um tempinho vago aqui, eu venho pra Maringá. Já fui bem recebido aqui por eles aqui. Vai ter muita matéria aqui também o dia que tiver encontro do Mustang aqui. Com certeza. Né? Vou vir aqui trazer um pouco de conteúdo pra vocês. Inclusive, em agosto, agora nós vamos ter um encontro bem bacana. Uhum. Eu vou confirmar a data. Vai ser na Varejo Car, que é uma loja maravilhosa. Não existe uma loja igual a nível Brasil. Certo. Um cara que gosta de carro, sabe assim? Tem de tudo lá. A gente tá lá. Ô, um pouquinho que a gente puder ajudar, nós estamos lá ajudando vocês, levando um pouco dessa... como é que eu posso falar pra vocês, o pessoal que tá aí de casa? Um pouco dessa paixão, né? Por carros, o hobby que a gente tem. Com certeza lá vai estar reunido aí uns 20 a 25 carros esportivos. Vai ter muita matéria legal. Muita matéria legal, vai dar pra você fazer muito conteúdo. Muito obrigado, irmão. Tamo junto. Valeu, irmão. Obrigado, satisfação, tá? Vamos encerrando o vídeo por aqui. Tamo junto. Não esquece de deixar o like, fortalecer, mano. Fideliza aí. Muito obrigado por vocês estarem aí acompanhando a gente a cada dia, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, um abraço, tamo junto. Fui!